Aqui é 2, Charlie 7. Atrás de veículo em disparada em left center range. Todas as unidades. Perseguição a um 1041 em curso. Policial solicita reforço. Ameaçando a segurança pública, aconselhamos a eliminação imediata. Contato perdido com o alvo. Suspeito escapando das unidades. Alguma outra unidade pode ajudar? Alguma unidade à frente pode bloquear esse cara? Aviso, um alvo em alta velocidade escapou. Todas as unidades, estamos perdendo o suspeito. Perdi o visual, perdi o visual. Entendido. Busquem a última posição e avisem se o alvo for visto. Câmbio. Tenho visual. Repito, tenho visual. Controle. 1041 Eastwood Rise. Perseguindo. Todas as unidades. Perseguição no corredor em curso. Unidades nas proximidades. Dirijam-se ao local e auxiliem o policial na perseguição. Águia 14. Estamos aqui. Temos os olhos no alvo. 156 atrás dos suspeitos. O ataque conseguiu atingir o alvo. Veículos em perseguição. 1044 evitou o bloqueio. Todas as unidades persigam e detenham.